Oi, tudo bem? Bora continuar nossa minissérie e Repel. Ih, eu acabei lutando contra esse cara, hein? Mas ele só tinha um Skarmory sem querer, né? Por quê? Porque ai, foi gravar e tava sem som. Parabéns, tio, grava sem som mesmo, como é que você vai ouvir sua voz? E esse daqui usou Thunderbolt, eu usei Thunderbolt nele e é isso. Foi basicamente isso. Ai, bora continuar então. Sorte que eu percebi, né? Sorte que eu percebi. Slowbro. Dá um Secret Power aí da Hit Kill e Thunderbolt, eu não sei. Pronto. Slaking pelo menos dá Hit Kill, né? Pelo menos isso. Ele não dá Hit Kill sempre, mas ele vai dar Hit Kill depois. Thunderbolt, maravilha. Slaking Slowking. Agora então é bom um Secret Power em você. E um Thunderbolt, eu não sei. Aí, Thunderbolt. E não matou, filho da mãe, velho. Isso é feito pra dar hit kill, mas não dá hit kill. O lixo. O lixo. Pelo menos ela tanque, vai. Pelo menos é isso. Ai, ai. Soninho. Soninho. Muito soninho mesmo. Muito soninho mesmo. Ai, ai. Dá uma poçãozinha. E tá de boa. Ok, ele vem pra cá, vem pra cá, pra cá. Pronto. Prontinho. Maravilha. Swallow. Dois tan... Não, dá um. Secret Power e Thunderbolt, vai. Eu não vou arriscar, não, nem sobreviveu. Slaking pô, muito ataque, meu Deus do céu. Aí, Secret Power matou, ok. Vamos dar hit kill, vai. Pelo menos isso. Ah, Slaking Glowfin. Pelipper, mas agora morreu também, né? Morreu de hit kill, meu Deus, a Pelipper nunca sobrevive. Nunca sobreviveria. Ah, Slaking upa rápido também. Tem dessa. Isso é bom. Slaking upa rápido. Tropius, Secret Power. O Tropius não morreu porque ele é defensivo. Eu esqueci disso, né? Tropius tem muita defesa. E muita vida também. O que é legalzinho, vai. É legalzinho. Não, como é que faz isso mesmo? Eu esqueci. Pra cá. Não, não é assim, Tiff. Vai assim. Aí você vem, aí, ó. Pronto. Ai, bora gastar. Bora com você, vai. Bora gastar mesmo, dane-se. Perfeito, Slowblue. Thunderbolt. Thunderbolt não morreu, Strength então. Desgramado, não morreu. Você tem ataque voador? Você tem fly, velho? Meu Deus, por que eu não tô usando você? Você tem fucking fly. Aí, ó. E não morreu. Dane-se também, né? Dane-se, tem fly. Ele recupera, tio. Deixa eu recupera. E agora Steelwing. Né? Dane-se que tem fly. Aumenta a defesa. Grande merda. Grande merda que aumentou a defesa. Agora vem o Pelipper. Pelipper é hit kill. Independente. Thunderbolt na fuça. Maravilha. Skarmory. Thunderbolt também. Na fuça. Se ele aumentar a defesa, dane-se também. Não vai mudar nada. Mais nível. E Altaria. Altaria. Vou usar o Secret Power. Aí, ó. Paralisou. Ah, que de boa. De boa. Uramberry. Nossa, que grande merda, Uramberry. Agora ele tá morto. Aí, ó. Altaria morreste. Perfeito. Ah, eu podia ter pego essa Altaria, né? Se a Tiff fosse mais esperta. Mas a Tiff não foi, né? Tiff foi burra. Eu digo que era o Ace. Pelo menos isso, vai. Cadê os TM? Stemo. Era o Ace. Quem pode aprender? Você. Tira essa merda, esse Fly. Não consegue. Não consegue, né? Não, não consegue. Quem mais? Você, tá ótimo. Aprende aí. Tira o counter, porque nem tá usando. Nem tá usando o counter. Ah, mas vai que ele usa ataque especial, né? Então dane-se. Ai, ai.
Perfeito. Deixa eu ver aqui. Ultra Ball, Super Potion, Hyper Potion. Comprar 8, pronto. Tem coisa pra vender? Thunderstone, né? Nada pra vender. Tudo que é. Tudo é bom. Todas essas coisas aí é boa. Revive. Temos muitos. Tá ótimo. Perfeitinho, perfeitinho. Agora é só continuar na rota abaixo. Que eu acho que não vai ter nada lá embaixo, né? Eu acho. Eu espero, né, Jojo? Né, Jojo? Espero que não tenha nada lá embaixo, né, Jojo? Aqui tem um monte de treinadores. Já batalhei com eles? Alguns. Alguns. Não batalhei com você, né? Eu sabia, eu lembrei. Tiff lembrou, Tiff é muito esperta. Ou não, né? Dá um fly mesmo. Eu sei que demora, mas... é eficiente, vai. Eficiência, Tiff. Ele não vai ter Ludicolo, né? Porque esse jogo é um lixo. E não vai ter Ludicolo. Ah, só vai ter outro Pokémonzinho merda. Que é muito ruim. Muito ruim mesmo. Nuzleaf, eu sabia, velho. Eles não têm evolução último estágio, não. Porque eles são tudo retardado, filho da mãe. Que não prensa pra pôr evolução. Acho que aí Pokémonzinho vai sofrer se for evolução. É pra sofrer, ué. É graça. Escape Hope e a nossa Linone principal não deu nada, né? Deu merda nenhuma. Eu não quero Kekkan porque ela é muito feinha, né? Convenhamos. É o único motivo que eu não quero você, Kekkan. E temos mais uns dois espaços no time. O que... eu tô arrependida de não ter pegado aquela Tropius agora. Tô muito arrependida. Tiff, você vai voltar lá pra pegar Tropius? É 2% antes de aparecer, né, Tiff? Convenhamos, você não vai... você pegar uma Tropius? Ah, mas entendo. Qual outro Pokémon voador que pode pegar? Qual outro Pokémon voador que possa... você vai pegar? Tem um Crobat, mas Crobat não aprende Fly, né? Não, até onde eu sei, Crobat não aprende Fly. E eu só tô usando o Fly aqui também. A minha Paladina, Tiff, ela é tanque. Eu sei que ela é tanque. Eu sei que a Paladina é tanque. Paladina é legal, mas né? Mas né? Ai, ai. Mas né, ela não tem... não é tão boa assim, não. Deixa eu ver uma coisa. Mas tipo, tá voltando back and forth aí. Voltando tudo. Tem uma Maitina aí. Ah, eu não quero mais Tina. Mas seja bonitinha, não quero. E Tiff tá meio, né? Tiff tem que falar com a voz mais delicada, né, Tiff? Voz mais assim, ó, tem que falar. Mas assim mesmo. E você nunca vai achar, né, Tiff? Você nunca vai achar. É, eu nunca vou achar um... é, qual a chance de eu achar um bicho desses, velho? Qual é a chance? Chance mínima, né? E não tem um matinho menor, só tem esse matinho gigante. Ai, que lixo, velho. Eu não devia ter pulado aquela Tropius. É muito baixa a chance de aparecer. Não, acho que é 2% não, acho que é 5%, né? Linone, acho que é 5% de chance de aparecer. Eu vou tirar você daqui. Tasca a outra lá. Pelo menos mata de hit kill, né? Pelo menos isso. Não tem um matinho menor, não? Maior? Não, menor. Maior não, pelo amor de Deus. Ai, não tem. A gente vai ficar sem Tropius, né, Jojo? Acho que a gente vai, né? Infelizmente, sem Tropius hoje. O que é um triste, eu queria uma Tropius. Tem como eu matar de hit kill? Por favor, tem como. Pelo menos isso, vai. É uma desculpinha pra evoluir. Ai, velho. Eu queria tanto uma Tropius. Eu queria tanto uma Tropius agora. Mas acho que a gente não vai conseguir uma Tropius. Ai, velho. Queria uma Tropius. E que tá dando, né? Só Escape Hope. Essas merdas de Escape Hope, velho. Eu não quero Escape Hope. Quero Tropius. Quero fucking Tropius. Cadê minha Tropius? Não tem. Né, Jojo? Não tem Tropius. Só porque eu queria.
Só porque eu queria drops? Não, não vai ter drops não. Hoje não. Hoje sim, hoje não, hoje não. Hoje sem drops pra Tiff. E você finalmente deu item, né? Great Ball, grande merda. Ai, cadê os Hyper Potion que você pode dar? Não tem, né? Por quê? Porque é lixo. Ai, velho. Eu não vou pegar drops, né? Então, acho que não vai ter drops pra mim, né, Tiff? Acho que não vai ter drops pra mim. O que é um lixo, né, gente? Eu queria drops. Eu queria muito drops. Ai, é quanto por cento de chance de aparecer? 5, né? 5% de chance esse e o que é que não é um? Ou dois? Por aí. É algo nessa margem. É algo bem nessa margem. Ai, velho. Talvez não. Eu acho que eu vou avançar. Vai, deixa tropas para outro vídeo. Deixa tropas para outro vidro. E vocês dois deram item. Repel, grande merda. Super potion, melhor. Ah, última chance, vai. Última chance. Só porque tive que muito tropas, velho. Só porque tive que muito aquele tropas. Ai, velho, não foi. Deixa, Tiff, deixa. Deixa sem tropas. Sem tropas, Tiff, calma. Você vai ter que aprender a viver sem tropas. Mas não quero, mas tem que viver, Tiff. Tem que aprender a viver sem tropas. Eu sei que você gosta de tropas. Tem pernona grossa, né? Pelo amor de Deus. Sentar em você, meu Deus, te esmaga. Né? Bem isso. Ai, ai. E pelo menos a gente upou, vai. Na desculpa maior, mais foda, pelo menos a gente upou. Né, tive desculpa mais barata possível. Ai, bora continuar, vai. Bora continuar. Aqui não tem tropas, tá? Caso perguntem. Aqui só tem chance de dar Clacklon. Clacklon, é, Clacklon mesmo. Só tem chance de dar esse bicho. E Maitiena. Não, o Maisara é aquele bicho mesmo. Ai, velho, a gente não vai conseguir matar. Deu sleep, velho. Deu sleep. E woke up já, filho da mãe. Aí, matou. XP, XP, XP. Cadê o Pokémon? Deu Ito. Ito inútil, mas é Ito de qualquer forma. Não é Ito, é Ito. De item, de bonitinho. Carinha do Sr. Skito. Sr. Skito, eu vou ter que trocar de Pokémon, porque pelo amor de Deus, velho. Matar Sr. Skito assim. Não quero Swagger. Mata seu Skit assim, pelo amor de Deus, né? Tá com um Secret Power, dane-se. É, matou de qualquer forma. Continua Secret Power, aí. Perfeito. Mata de qualquer forma. Aí, Purpocho. Você dá Berry, se não me engano, duas, né? E a Papa, não, só uma. Pecha. Pecha, pecha. Pecha, pecha, pecha. Aqui é tudo bar inútil. Aqui tem Full Heal. E não é aqui que tem o Hari Candy. Aqui pra cima. A gente vai ter. Deixa eu evoluir você. A gente vai ter o Ninjasco. Ninjasco. Koffing Ninjask. Por que eu fiz isso, Tiffy? Aí vai ficar envenenado, não. Sorte, né? Muita sorte. E Ninjask. E tem Rock Tomb? Tem. Aí, olha, resquio. Meu Deus, só não sobrevive a isso, né? Que bom. Jogo justo. Linone super foda, Hyper Potion. Aí, agora tá melhorando. Seria o correto, seria ter um monte dessas, né? Aí. Ai, ai. Descão, a gente vai matar os dois, se não me engano, né? Surf e não, Switch. Filho da mãe, para de. Filho da mãe, velho. Switch não afeta Nascão, né, Tiff? Parabéns. Surf e Swift. E não afeta o outro também, né, Tiff? Surf e Fly. Pronto. Aí mata você. E Surf de novo. Protect errou. Mas vai vir outro Pokémon e morreu. Pelo Fly. Aí, ó, perfeito.
Paladino pô também. Não viu que ela ganhou, mas provavelmente defesa. HP up. Wingo aqui também. Eu não quero Wingo. Não quero Wingo. Piercing. Gelo. Dormir. E queimar. Essa garota tem o quê? Um Clacklon, né? Ela tem Clacklons. Sabia? Mudshot. Depois Secret Power. Secret Power não. Surf. Os dois começam com S, né? Aí confunde a Tiff. Se Viper, bonitinha e tal. Na outra versão ela tinha, né? Ela tinha ombreiras maiores, digamos assim. Se é que vocês me entendem onde que estão as ombreiras dela. Né? Vocês entendem? Vocês são espertos. O que tem aqui? Merda nenhuma, velho. Por que eu vim pra cá? Zinco. Aqui tem nada também. Spin Slaking. Surf. E Swift. Aí. E Swift. Filho da mãe, velho. Nossa, que chato. Ah, confundiu o Slaking, pelo menos. Aí, ó. Pelo menos mata. Tenta matar, né? E dormiu. Aí. Perfeito. Slaking não consegue mais. Morreu. Aí, perfeito. Eu posso dar um surf e fly, né? Slaking, focus punch. Nossa, ainda não matou, velho. Mesmo assim, não matou. Deixa eu dar uma curazinha. Porque, pelo amor de Deus, né? Vai demorar. Vai demorar de montão. Slaking. Eu tô usando Slaking, né? Pior que eu tô usando Slaking. Eu nem pensava em usar, porque ela é feia. Mas tá aí, né, Slaking. Tá aí o Slaking. Ai, porque ele tem essa habilidade horrível. Por que eu fiz isso? Ah, dane-se, né? Dane-se porque que eu fiz isso. Este Wing, então. Aí, perfeito. E mudou para outra Zigzagoon. Não, eu vou mudar para nossa Zigzagoon, vai. Steelwing. É normal, acho que era não efetivo. Mas não é normal. Spark paralisou. Obviamente, Spark tem 100% de chance de paralisar. Ai, ai, ai. Mist. Steelwing. E matou ainda, velho. Meu Deus do céu. Nem era pra matar. String. E Secret Power, vai. Ai, ai. Aí, perfeito. Perfeito. Dá um Super Potion em você. E um Paralyze Heal em você. Perfeito. Eu só quero terminar esse negócio. Só quero sair daqui. Aqui tem Carbos. E ele tem Glolaf, se não me engano, Glolaf. Manetric. Secret Power, mata. Aí, matou. Hit kill, velho. Maravilha. E não deu item nenhum. As nossas fofuras. Tem Chapeto. Não quero Chapeto. Aqui tem Nugget. Acho que era Helicandy. Não, não é Helicandy. Aqui tem Helicandy, full heal. Ai, velho. É, batalhar com os dois juntos, porque é mais fácil, né? Menos perda de tempo. Manetric, velho. Aí é perigo, né? Aí é um perigozinho. Aí é um perigosaço, na verdade, né? Manetric é muito perigoso. E errou. Você dá um fly aqui. Aí, perfeito. Mata aquele bicho que tá se bufando, só morreu, né? Hit kill. E fly, matou, quase, né? Matou. Secret Power e Swift. Swift vai matar. Aí, é perfeito. Behor, dane-se. Secret Power e Steelwing. Aí, perfeito. Slaking, pô. Não quero aprender counter. Sai daqui, counter. Não quero counter. Não quero counter.
Mas você vai ver. E aqui temos acabamos. Acabamosinho. E brigadinho tem assistido. E tchauzinho, tchauzinho.